Yeah, I don't know. It's fun. I'm bored. We're on this, yeah, this thing. My boy. Tant'è per essa porra trasmetti tu. Oh, ma non per essere nada! Io non sto pensando, vogliamo mettere le mani. Io sto pensando tra le mani. Eu acho que todos deviam juntar-se e oferecer um telemóvel. Ou então, todos juntos ofereceram uma saca com peidos engarrafados. Que eu gosto disso. Quem é que está a neguinha? A Bangalore. Introducing your champion. Que é? O que é? Hey, I'm the jump master. Ready? Filho da mãe. Badalhoco. Eu não falava mais para ele. Let's land here. A sério? Padelhoco. Outro padelhoco. Quem é essa merda sozinho? Eu sei também. Essa maçã, não, mano. Round 1. Beginning ring countdown. Ah! Já? A minha mãe, eu não sei, eu não estou habituada a este horário. Quando era o meu pai era só às 9h30 que nós jantávamos. Agora é sempre às 7. Ah, eu não estou bem isso. Estou-me a sentir mal, o meu estômago não está bem. A que horas é que costuma jantar, mano? Vou jogar mesmo isso sozinho. Eu até vou ver até. Vou ver até ao fim e depois vou comer. Pode ser? Este também é um daqueles jogos que eu não. Não liga nenhuma. Cheira-me. Loot take here. Aquilo era um colete nível 1. 2. O roxo é nível 3, não é? Não vai dar certo. Sabes que aquela senhora, quando nós fomos ao veterinário, tinha duas senhoras, tinha a veterinária que até a água mostrou os dentes, arreganhou os dentes, que é a veterinária principal. Eu não sei se reparaste, mas ela está grávida, ela tem uma barriga enorme, eu só reparei hoje, e a minha mãe é que disse, sim, está já de 7 meses, e nem sequer reparamos, what the fuck?
Mas é como o tempo passa rápido. Pouco tempo estava eu aqui e nem sequer estava grávida, agora já está. Matar. Muita gente usa essa gaja. Essa gaja é aquela que parece cega, ela não parece, não sei. Eu acho que é essa que eu estou... Estás a ver aquela que eu estou a dizer? Uma meio estranha. Parece um macaco. Que não consigo... Eu não sei explicar. É um bocado estranha. Pronto. Não sei explicar. Mas até gostei de te ver jogar. Foi mal os teus amigos terem fugido. Coisa. Procura outra vez. Eu só queria ver, até estava a gostar. Mas é só esse mapa. É. Olha, mas eu acho que vou ter que ir mesmo. Eu vou comer, mas venho rápido. E quando eu chegar, espero que ainda estejas vindo com a mesma equipe. Pode ser? Fazemos assim? Ok. Pronto, venho já então. Rapidinho. Uma rapidinha. Vou vestir os meus meiotes. Antes de ir. Mas a minha mãe vai dizer que estão a chegar mal. Ouço todos de ti. Pronto. Até já. Boa jogatina. Stay alive! Boy! This is your champion. On Goofer, the fight honors me. Got a good feeling about this area. This might be a good place to land. Hold on tight. It's time to drop, shock, and rock.
I make this look good. Literally, this hair, this face. I mean, come on, you see it? Today is not gonna be easy. Introducing your champion. Blood. Yeah, now we're talking. Let's do this. Shotgun bolt here. Level 2. Round 1. Beginning ring countdown. Not all of us are in the ring. Check your maps. Gotta hop up here. Turbocharger. There is a new kill leader. New kill leader. Go on, watch out. Extended heavy mag here. Level 2. Kill leader eliminated. Thieves. Extended heavy mag here. Level 3. Here. Level 1. Ultimate accelerant here. Standard stock here. Level 3. Triple take here. The ring's closing in 1. We're not very close.
45 seconds. Ring's a little far. Come again, Chow 30, Chris. Pay attention, I'm defending this area. Could be some loot here, I'll let you know. Body shield here. Objects here. Sniper. Get objects here. Sniper. Objects here. Sniper. Warning. Ring movement in progress. Triple take here. Energy ammo here. Package being delivered. Looks like a care package is coming in. Big things in that. There's something good this way. I need an extended line. I need to hop up. Zip line here. Next ring's fu- One sec, healing up. Attention. Supply ship inbound. Being aimed at.
Oi, fui buscar o meu cobertor. Como é que foi a tua jogatina? A minha jogatina? Não, tu disseste. E tu? Estavas a falar da jogatina, por isso eu vou falar da jogatina. Foi bem assim. Eu tentei apanhar Eu tentei apanhar o meu douradinho. E apanhá-lo, cortei um pedacinhos, fui atrás dos grãos de arroz e depois enfiei-os todos na boca e depois com a agilidade dos dentes comecei a entregar tudo e depois pego num copo de ice tea. Então, assim, sim, comi bem. Quem é que tu és? A Bangalore? Outra vez? É essa! A Wraith! Mas a gente gosta dessa? This is your champion. Não sei porquê. E a outra partida, como é? Stay on me. I'm the jump master. Mas que... A sério? Fogo. És tu sempre que escolhes onde cair? Can you do something? Ou... Ai... And bye. Será que eles ouvem-te a falar e se calhar é por isso? Hold on tight. It's time to drop shot and run. Quantas cores? First blood. Should have seen that coming. Let's explore this way. Não tens arma, não tens essa. Let's reposition here. Já é visto que se chama no carnaval. Tu sabes o que se come no carnaval? Não, é cozida portuguesa. A minha caixa dos meus olhos. Toma-se cozida portuguesa. Eu não gosto de cozida portuguesa. Então como que é se me apresentam só cozida portuguesa? Já tem arma. É esta parte que eu já me falo. What the fuck? Okay, you guys have to keep... Come on, Richard. Say hello.
Recharging my shields. What such question, Marvin? Say it. To push the. Gotta hop up here. Turbocharger. Patching myself up. Let's go this way. Ring's closing in one. Let's explore this way. Almost 45 seconds. Just giving my shields a recharge. What? Just a scrape. 1 second. I think for my kill sniper. New kill leader, watch for them. Faster than the two. Ah, Sebo. Mas saiu há pouco tempo ou também se tornou rara? É tornada. Ou pode-se dizer que também é rara? Não, para não. Eu vou puxar. Reloading. Eu tenho como laranja. Que fixe. É o teu corpo preferido. Ainda continua a ser o laranja, não continua. A tua cor preferida. Não, porque fico feliz. Porque sempre que penso na cor de laranja, no cor de laranja eu penso em ti. Então quando eu olho para uma laranja eu penso em ti. Quando eu olho para uma clementina. Por uma cenoura. Killed an enemy. Pronto. Body shield here. Level 3. Já? Reloading. Isso é muito difícil de ver alguém. Isso confunde-me a cabeça. Eu não sei como vocês conseguem jogar esse jogo. Estranho. Muito subidas e descidas e. Ai. Ai. Não sei. Depois tem montanhas para cima, coisas para baixo, casas. Ai, não sei. Isso tem drop. Já apanhaste um? Tipo, essa cena do círculo dói muito ficar dentro do círculo, fora do círculo. Rings far, ladies. Oscar Mike. Ficar fora do círculo dói muito.
Ah, mas depois é que me pode dizer que não está a doer muito, né? Se manga para a ammo. I need light ammo. Thanks, buddy. Thanks. Let's go this way. Cancel that. New kill leader. Target over there. Target spotted. Let's go this way. Ça c'est là, je cours quoi. Light ammo, please. Reloading. Light ammo here. Thanks. Attention. There is a new kill leader. New kill leader. Go and watch out. Se mataste. Attention, the kill leader has been eliminated. Ah. Rings close. Onde é que eu vejo quando vocês estão vivo? Ah, ok. Então estão 5 squads. Less than 30 seconds. Rings nearby. No total eram quantos squads? São quantos? São... Reloading. Down to target. Up in the chimney. Reloading. Rings moving. Hustle up. Hi. Hold tight. I got your back. Well, I'm gonna kill you. Thanks. Just escape. One second. Guess the ball. Attention. Delivering care package. Looks like a care package is coming in. Big things in that. Reloading. Down the target. Whole squad down. Reloading. Give me a sec. Recharging shields. Making a knee. Patching up. Listen, let's move here. Hostile over there. Ah, eu não estava a perceber porque eu estar assim vermelho, mas é por causa do estar no círculo, já estava a ver. Give me a sec. Recharging shields.
Using a medkit. One sec. Patching myself up. Contact with target. Give my shields a recharge. Opening fire. Reloading. Hold it, take it, bud. Contact with target. Tutra. Pronto, acho que tudo bem. I'm hit! 10 seconds. Firing. It's on. Ring's moving. Appointing in progress. New kill leader. Azad Bomb. Smoke and resist. Come. Right. Gotcha. Thanks for that. Patching myself up. Help drone if you need. Just give my shields a recharge. You have to move, we are not. Acho que Dan Sebastião vai aparecer durante esse nevoeiro. Estás a ver? Let's go this way. Oh não. Que tá? I'm down. Rosa. Patching myself up. Second shield, healing ya. Rosa. Thanks for having my back. Using a med incoming frag. Recharging my Pensi nos olhos todos, como se eu fosse entrar. Não. E agora? Por que estás assim com a rosa? Não vou te ajudar. Ah, sabia. Mas tu vais embora, não vai? Eu acho que consigo. Oh. Sério? Como? Pois é. Vai lá. Eu pensava que não podia mais não ter ela.
Thank you.
Oi! Então, já chegaste? Jantaste bem? Foi frango frito? Foi gostoso, então. E então? Vai chegar aqui uma para a tua mulher? Ai, a transmissão já tá, ainda continua a dar. Tem certeza? Ok. Então, não metes ready? Jogo para jogar. Oh meu Deus, que isto. Já puxei para a frente? Ah, fugi, ok. Vai ganhar essa por mim. Comeste frango frito e tudo, por isso tem que... Que foi? A Dola. Como ousa chamar a Lady Maria a Dola? É verdade, pode ser tipo, ok. Opa, o que é que foi? Eu já percebi que só te ofereço merda, mas não é preciso estar-me aí a sempre a dizer. É, o Figma desfazia-se tudo, se tocares nele. Lady Maria cai sempre. Porque tu não me mexes nele. Eu, para a próxima que for aí tocar nele, deixa ver. Ah, estamos pronto. Estamos pronto. Nem sabes quem é que voltou ao wrestling. O homem do câncer. Eu fiquei feliz. Ele riu-se tanto. Está feliz. O Henrique mostrou-me o vídeo. Batista! Ai, o Batista que voltou. Voltou. Only last for 3 months, but estás a jogar nesse modo? Ah. Preferes assim ou como outro? Tu trocaste roupa? Ah.
Eu nem reparei se caiu muita gente. 5? Pronto, então 5 deles tens que fazer. Cuidado. Cuidado com a tua vida. Getting it? Estou muito atrasada, de certeza. Kills. E vais morrer.
sério? Fogo, que cena! Fogo, como é que não conseguiste? Que coisa de merda. Está a correr tão bem. Estavas quase a matar os 5? Tantas costas. Ai, mas... Cinco, quatro, três, dois, um, zero. Diz-me se eu estou muito atrasado da tua vida. Estás no avião? Não, quando saltar. Eu vou dizer quando saltaste agora. Estou muito atrasado. Ok. Agora. Mm-hmm.
Au! Deixa-me estar logo aqui da minha cara. Eu não posso criticar porque eu vou jogar PUBG no PC e o mira é para o chão. Eu não posso estar, tu disseste, ai que queijo. Foi estúpido, eu disse, eu não posso dizer nada porque eu não jogo lá muito bem PUBG. Já viste? Eu vou jogar PUBG no PC. Eu dou tiro para o chão. Eu não dou tiro para o sítio. Sim. Foi. Então. Lixou-se. Acontece. E agora o meu homem vai matar 45, né? Não, aqui 45. Já. Ah, é, ok. Aqui ainda não. 43, 42, já tá. Ah, mas estou atrás do círculo, onde é que ele ficou? Não sei que eu ainda não vi. Ah. Aí eu ia dizer, ai olha ali uma bomba de fumo, mas era uma nuvem. Aquelas granadas que eles atiram. O que foi isto? Foi bastante. Apareceu, olha. Foi isso, está-me atrasado. Ela não se vai outra porta. Mataste! Coitado! Ele voou! Mas não ia sentido contrário. Ah, não, esquece. Tá certo, tá certo. Estava ia no sentido a sério. Não sei se eu estava.
coitado, nem deixaste de passar a barra que ele queria. Que ele queria passar. Ficou lá no, na zona azul. Estão pedindo, não foi? Sou vagabundo, diz-me a verdade. Alguém, mas... Recebeste um pedido, não recebe... Não? Ainda não te pediram para jogar, mas... Ah... Quem? O teu leão? Ah, Yuri, é aquele engraçado, não? Acho que é. Só que eu era quando eu falasse e dissesse, ai, o Nuno, e tu aparecesse aqui. Não sei, porque quando eu falo, tu recebes logo a mensagem, então eu vou começar a dizer, ai, o Nuno aqui ao meu lado. E tu, plim, assim aqui. Ai, meu Deus. Eu confundo o Yuri com o irmão do Luís. É? Pronto, eu sou a única. Mas o Yuri é aquele que o David brinca muito, não é? É? Ou não? Que até anda sempre a pegar um com o outro. Quem é esse? Que estou sempre a pegar. É isso. Pronto, é isso. É isso, pronto, Frank. Pronto, o Yuri então. O Yuri. Pois, o Yuri. Outro de carro. Estás a ser malzinho. Eles a tentar fugir do círculo de todos de carro e tu matas-os a todos. É, será que é o mesmo? Que horrível. Será que é Jesus? Estamos a chegar à Páscoa? Só espero que não seja Jorge. Jesus. Que engraçado. Que engraçosa que eu sou. Pena que o meu nome não seja Graça. Porque se fosse Graça, as minhas piadas eram de graça. Minha chega. Gostei, mesmo com aquilo que aconteceu, saltar na janela e não funcionar, ele agora enfrentou os seus medos e saltou na mesma a mostrar que conseguia. E depois saiu da cá. Para ganhar. Se quer. Ah, não sei, 20 dias foi quê? Dia 26.
Oh, isso... Isso já calhar bem... Em abril, quase. Vamos ver. Onde é que foi? Onde é que ele... Deixa eu passar o... Mostra o mapa para ver como ficou. Ixi. Mais bacaninha. Adiante. Estou a virar uma coisa. Cuidado que às vezes aparecem aqueles olhos que estão infiltrados na erva. Jesus. Vai matar agora. Acho que foi isso que eu disse. Sim. Vai matar agora. Oh. Mas fogo. Meu Deus! Esta moixa... Tudo o que vê mata! É impressionante! Eu quero... Não, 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 não... O que vai acontecer? Fogo, meu teste está atrasado. Eixe...
Sei. Fogo. Mas foram umas boas kills, ou não, no porra pra porra. Meu Deus. Lindo demais. Era perfeito, perfeito, super perfeito se fosse o primeiro. Mas foi linda. Estás aprovado. Já podes ir. Gostei muito. Sério. Aprendes a respiração de uma pessoa que eu fico aqui. Tum. Depois vira. Tum. E depois vira. Tum. E depois vira. Tum. Por que eu não jogo assim? Pronto, então já te chamaram, não é? Ai, então vamos ter que despedir. Não é despedir, eu disse despedir. Pronto. Desliguei a transmissão, então, para vocês.